Todo aqui, eu, eu, foi minha escola. O último dele aqui foi, o foi, é, foi que tá tolou ele fez acabou com o cara, né? Acabou. É. Mas é, eu tive todos esses caras aí. Pá. Eu, eu assisti, eu assistia. Teste, teste, teste som, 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 som. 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 Sérgio Ricardo, <laughs> no ar. No ar. Ele, tem um, ele tem um folhetinho lá, um negocinho. Ele tinha um pitbull, né? Um, ah, é pitbull, um... é. Eu vi que o Vanderlei reproduzia bastante. É. Mas, mas agora está fora, de, cir tá de, fora de circulação Vanderlei, sim, conheci. Que ele fala, trabalhou lá em Cascavel uh -huh. na época. Né? Sim. É meio arrogantão né? Uh -huh. eu... É, eu, o Márcio, né? Conheço bem, que tá aqui, né? Faz tempo. Márcio é Pimentel é Eu vi Deus. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre marketing político, né? Vamos conversar sobre esse assunto tão interessante com quem está ligado a esse setor, quem trabalha nesse setor e as dificuldades e as nuances e tudo mais que é, esse setor uh, traz no dia a dia para quem está uh, nessa função. Jefferson Lobo, nosso convidado, obrigado, Jefferson, por estar aqui. Muito Ele que é secretário de comunicação na cidade de Cascavel, é, na área ali ele tem um grande camarada, né? O seu Paranhos, né? <laughs> e que faz um trabalho bacana lá. Obrigado pela presença, vamos conversar com... já já, tá né? O Jefferson Obrigada, Lopes. Velho. O nosso Cleberson Belino, que está aqui também, trabalha é, firmemente nesse marketing político também. Obrigado, Cleber, por estar aí e contribuir com esse bate-papo, uma conversa legal aí. Boa noite a todos, obrigado, Ed, pela oportunidade a gente tá aqui e vamos, vamos conversar. <laughs> Bom, é um bate-papo, né? O Jefferson, eu primeiro gostaria que você se apresentasse aí para a nossa comunidade do Oeste do Paraná e Brasil afora, mas especialmente aqui. É... Quem é o Jefferson Lobo? Ô, obrigado, primeiramente, aí, pelo convite. Cleber, sou aí também que né, nos alcançou em Cascavel, a gente já tem tido um contato há algum tempo hein, em relação, inclusive, da nossa, nossa né, expertise aí, de campanhas eleitorais. Bom, Jefferson é um Cascavelense, né, natural de Cascavel, é, nascido lá, criado lá, né, me formei em Cascavel e em 92 né, tive meu primeiro contato com a comunicação, é né, meu primeiro emprego de carteira assinada os 14 anos foi numa redação de jornal. 14 anos. 14 anos, Jornal Paraná é, e eu cresci numa época que você bem conhece em que a gente as universidades de jornalismo era muito distante né o mais próximo que a gente tinha aqui era Ponta Grossa Curitiba e as redações regionais dos municípios médios pequenos acabavam formando seus próprios profissionais né então antes de ir para a formação acadêmica eu já né, militei dentro da redação dos jornais das televisões e rádios sem antes mesmo ter a formação e quando eu tinha 15 anos de idade eu já era redator dentro da do jornal né comecei como arquivista de fotos é, inclusive foi pinçado para comunicação pelo Luke Monteiro que hoje é o que narra a Truck, né, é, é, é um profissional da Band hoje que era é um colega meu de jornalismo da do Jornal Paraná e ali foi a ascensão comecei a trabalhar na redação do Jornal Paraná quatro cinco anos depois fui para te, televisão depois fui para rádio fui editor de vários veículos é, aí lá em 2000 99 2000 eu acabei encostando na comunicação pública né também a convite de alguns amigos e de lá não saí mais. Então, desde então, desde 1999, eu tenho trabalhado com comunicação pública e me especializei no marketing eleitoral, na comunicação eleitoral. E de lá até, até agora, a gente, hoje, nesse ano agora que passou, eu cheguei a 39 campanhas eleitorais. Já entre prefeitos, deputados estaduais, federais, governo, senado e presidentes da república. Já passei por todas as possibilidades de campanhas eleitorais e quatro estados brasileiros. Né? Já trabalhei em São Paulo, Paraná, Santa Catarina e Rondônia já em campanhas eleitorais. Bom, é, você fez uma base aí, é, essa questão de trabalhar em jornalismo, redação, conhecer, é, te dar uma base já para é, galgar esse outro espaço. Com certeza. É, você conhecer primeiro, ter o olhar crítico né, do cenário se, dizendo, quando a gente faz referência à questão política eleitoral você primeiro tem uma percepção crítica de como a população pensa de como a população percebe é, de como as pessoas reagem aos movimentos políticos ou até qual é o nível de conhecimento da população dentro todas as classes o que cada uma tem a percepção de cada uma isso facilita porque a gente consegue ter diagnósticos mais apurados é, sem nenhum demérito a formação Direta do publicitário, de quem é da comunicação e depois vai para o setor, ele tem que aprender muita coisa na prática daquilo que a gente já vivencia lá no, no, é, nesse momento que antecede né, a, a experiência da comunicação pública. Então isso facilita um pouco, fica mais leve para o profissional né, e a gente ganha tempo no processo de aprendizado, porque o, é uma engenharia. O marketing eleitoral é muito mais do que. Produzir uma campanha, uma peça publicitária, tocar uma pessoa A ou B. A gente trabalha com uma segmentação de público é, de A a Z, em todos os gêneros, de todas as faixas etárias, né, a partir do, do, dos 16 anos, além do que dos perfis sociais e dos posicionamentos políticos, as questões ideológicas. Então é, é um refinamento muito grande. Né, e com o advento de outras coisas dentro da comunicação do marketing eleitoral, assim como o próprio digital, isso amplia muito mais, né? porque o refinamento de como conversar com as pessoas exige uma, um, um nível de inteligência, inclusive de tecnologias e de inteligência artificial, um domínio de ferramentas extraordinário. Você, em Cascavel, é uma cidade bacana por demais, destaque, é, você tem aí um prefeito também em destaque, você tem essa, essa secretaria, um assessoramento ao próprio Paranhos. É, essa ascensão é, que o Paranhos é, tem, é, vem tendo ao longo do tempo, se deve muito ao, a esse trabalho é, ou é uma junção do, da capacidade dele mais a, a, a capacidade do teu trabalho? O Paranhos é uma personalidade política diferenciada. Primeiro pela própria formação, também é publicitário. Né? Então ele tem uma vida, inclusive empresário do setor, né? sempre foi empresário do setor publicitário. É, então ele tem já uma sensibilidade daquilo que conversa com as pessoas ele tem uma postura pessoal de como conversar com as pessoas ele não é o, o, o político que você precisa pautar o discurso dele né? ele, ele atinge um nível de maturidade tanto de emocional ou de conhecimento ou de elaboração que ele consegue olhar uma plateia e conversar com os diferentes públicos em questões elaborar assim abordagem em segundos né? de como tocar cada Perfil de público. Fazer a leitura. Fazer rápida. a leitura de cenário e entregar aquilo que, da forma correta. Não é inventar o discurso, mas é, conduzir da forma com que aquele perfil de público consiga compreender e traduzir para que seja compreendido. Sensibilidade, então, né? Então, isso facilita e muito o nosso trabalho. O que, que isso nos proporcionou quando nós assumimos lá em 2018 a comunicação de Cascavel até então? Primeiro, a liberdade criativa da equipe que existe hoje lá e que muitos deles já estavam na equipe do Paranhos. É, e outros novos que vieram a liberdade inclusive da escolha dos profissionais é, a liberdade é o ponto de você apresentar para o Paraná quatro ou cinco nomes e ele fala olha desses quatro ou cinco nomes que você me indica eu escolho mas ele permitir que você pudesse escolher bons profissionais é, a liberdade da virada que eu chamo a virada de página da comunicação pública Cascavel tinha uma comunicação muito parecida com a maioria das cidades brasileiras que era fazer release para a imprensa faz um texto manda para a imprensa Faz um texto, manda para imprensa. E era isso, alimentar a imprensa de conteúdo. Hoje, a comunicação pública de Cascavel, e que acabou até modelando muitas outras prefeituras, a gente. do, do palestras sobre isso, inclusive, para municípios muito maiores que Cascavel, com esse tema, inclusive, virando da página da comunicação pública, a gente transformou em house. Hoje nós não temos uma equipe de assessoria de imprensa, nós temos uma house que é dividida entre uma, a, o marketing, né, a publicidade, e dividida entre o jornalismo. Dividimos em dois, dois setores. E estruturamos isso com a compra de equipamentos. É, ilhas de edição, equipamentos de video marketing, é, treinando o pessoal para o digital. Tanto é que hoje o Instagram da Prefeitura de Cascavel também é, o, é uma referência né, para as prefeituras hoje, não só do Estado, outros estados brasileiros. Então a gente conseguiu, com essa liberdade, construir uma comunicação diferenciada, né, ao ponto de a gente ter uma audiência própria, que é o grande desafio da comunicação pública. Uma coisa é você depender exclusivamente da mídia tradicional. Outra coisa é você, quando precisa comunicar algo à população, também ter um próprio canal com a audiência relevante para poder mandar mensagens aos oficiais sem necessariamente depender. Óbvio que existe uma, uma importância muito grande dos veículos de comunicação, isso não vai deixar de existir, mas ter uma independência também para conversar com a população é um ponto-chave né, para o posicionamento da administração pública. Então, o Paranhos facilita, facilita muito. Né? Então, a comunicação contribuiu, sim. Hoje o Paranhos tem uma presença digital muito forte. Ele é, pode ser considerado um influenciador digital quando ele fala. Se o governo tem dificuldades, não precisa ninguém falar por ele, não precisa de uma Secretaria de Comunicação. Se ele se posiciona publicamente hoje no Facebook, no Instagram dele, a população fica sabendo e fala, ó, oh, o prefeito falou, tá dito. Legal, bacana. Vamos voltar ainda nessa questão da modernidade da comunicação. Deixa eu fazer essa pergunta aqui para o... Eu, eu perguntei para o Jefferson, deixa eu pedir para o Cleverson Bellino, como é que você... É, entrou nesse marketing político, Clebinha? Bom, eu sempre gostei de política desde criança. É, todas as vezes que eu lembro, acho que a partir dos meus 9 anos, quando meu avô faleceu, a todas as votações da minha mãe fui eu que escolhi todos os candidatos até hoje. E isso deve meu avô, meu avô morrer eu tinha nove anos. E dali para frente eu não não teve nenhuma votação que minha mãe votou sozinha. Aquela época podia entrar criança, tal, tá, eu, ditava então isso foi criando, né? Sem, sem ela querer criou um, alguma coisa em mim. E eu sempre gostei da política, eu fiquei ativamente político muito por muito tempo é, na, nas épocas aí de dessa mais nova revolução aí de, que teve o impeachment da Dilma, que teve aqueles movimentos de rua, né? Eu participei de alguns de São Paulo, inclusive. E o, e o marketing era não tinha uma coisa ligada com a outra, né? Eu nunca trabalhei com marketing, mas eu trabalhava com eventos. Então eu peguei, eu comecei em 2009 com eventos, então eu peguei quando começou a inserir as redes sociais em divulgação de eventos. Então eu lembro de divulgar eventos no Orkut. Eu tinha seis perfis, só podia ter, não lembro se era mil pessoas no Sim. Orkut, né? A gente divulgava, trazia MSN, se a pessoa colocasse o nome o nome da festa no, no perfil da MSN dela, dava uma cortesia. Esse tipo de coisa a gente já fazia. Então foram coisas que trabalhavam lado a lado, gostos né? lado a lado. E depois de um tempo, quando eu decidi deixar os eventos em 2015 para 16, que o mar não tava para peixe, né? Já mudou muito, né? O negócio da balada, ele foi diminuindo, foi virando um bar balada, né? Uhum. Hoje em dia você pode ver Curitiba, os grandes centros, a galera não vai atrás de uma balada, vai atrás de um bar que tenha música ao vivo, que seja isso. E aí eu fui saindo aos pouquinhos, né? Fui trabalhar na Gol nessa na logo depois disso, né, para dar uma esse parecido na cabeça e poxa o marketing é complicado né a pessoa que nasce com esse com esse mosquitinho aí ele te te cutuca né e eu acabei retornando depois através do marketing digital né é, decidi fazer uma imersão grande aí no, no marketing digital e aí automaticamente por já conhecer de política e estar tá próximo de políticos já ter participado de campanhas políticas antes 2014 é, 2012 2016 em 2020, na última campanha para prefeito, foi quando eu realmente aí falei não deixa eu te ajudar, né? Para um candidato a vereador de Toledo, deixa eu te ajudar, vamos fazer junto e tal. Fizemos um material muito bom, inclusive foi de vereador. Pelo que falaram, não foi o que eu falei. Foi vereador, foi o melhor material para vereador. Eu falei poxa, legal. E aí eu sou muito curioso, auto-didata, fico em casa, faço imersões aí de meses, se for preciso, em cima de assuntos e aí eu comecei a fazer essa conexão né do que eu gostava que é a política com o que eu amo fazer que é o marketing e, e hoje por eu mesmo eu não tendo toda essa bagagem né de, de imprensa antes do mais hoje é muito dinâmico né o, o marketing hoje em dia você consegue ou você estava falando e eu sou um fã da do Instagram da, da, da prefeitura de Cascavel eu acho fenomenal o trabalho não é não é porque o Jefferson está aqui isso aí muitas pessoas já ouviram da minha boca já eu acredito muito nisso, nesse negócio de você criar a sua audiência. Eu acho que hoje cada pessoa é uma, uma rede Globo, né? Pode se tornar uma rede Globo hoje a internet te dá essa essa, essa possibilidade. E, e baseado nesse nesse pensamento eu comecei a especializar. Claro, eu fui estudar toda a parte de marketing Eleitoral, né? Em 1929 ou 25, não lembro exatamente. Foi quando começou com o ditador italiano, começou a utilizar as rádios. Uhum. E aí o Getúlio Vargas, né? Contratou um assessor também de marketing na época, inspirado, né? Que foi treinado até por um assessor desse, desse, desse moço lá, né? Que esqueci o nome do ditador lá. E, poxa, fiquei, falei, cara, é, gostei. E aí não parou mais. Já até recebi alguns convites já para trabalhar com isso em comunicação pública até hoje ainda não não me encaixou no que eu no que eu no que eu quero no que eu espero e na liberdade que necessita ter hoje né hoje muitos políticos ainda estão ainda são tipo assim muito adeptos da antiga comunicação deles, né? muito né? muito resistente né a coisas e hoje você vê milionários, a Billie Denise, esses caras fazendo dancinha no, no Instagram, Sim. jogando o jogo, né? Porque a rede social é muito de você jogar o jogo dela, não é o teu jogo. O teu jogo é se pegar, um dia você pode né, ter, fazer o seu jogo. Mas até pegar, você precisa jogar o jogo dela. Então eu penso um dia trabalhar né, numa comunicação pública também. Né? Uma das minhas inspirações, inclusive, é o Jefferson. Depois de ter conversado com ele lá, falei, cara. O cara, eu não conhecia ele, sabia que alguém era muito bom que trabalhava com para paranhos, né? porque é não sabia quem isso, era né? o cara, né? Mas eu conheci o Jefferson. Então, o Jefferson é o cara, né? O Jefferson é o cara. <laughs> o, o Jefferson levantou uma questão aqui, e agora nós entramos numa roda de conversa, e eu gostaria que vocês interferissem claro. também. Uhum. É, quando você fala... É, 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 do tempo que você começou a trabalhar lá como adolescente, depois vai, vai galgando, quer dizer, mudou muita coisa. Isso. Mudou Aham. muita coisa. Uhum. E aí, essa pergunta eu vou jogar para você e pro Clebinho também, que estão na área aí. A dificuldade de fazer o político sair do conservadorismo uhum. e ele vir aceitar essa tecnologia nova que está aí, e ela é violenta, é cada dia tem coisas mais novas e ela é muito rápida, que eu tenho que aparecer mais, eu tenho que usar minha rede social. Sim. A minha propaganda, eu, se fosse um. Um prefeito, por exemplo, uhum. eu queria ter um cara comigo aqui para eu dar o um passo lá para uma obra ou fiscalização. Eu, eu tenho que ter alguém, penso assim: tá. tem que ter alguém. É por aí é de é assim. O primeiro, o profissional ele tem que ter um cuidado muito grande de como é que ele vai modelar. Primeiro, para propor essa mudança ou a ruptura com esse conservadorismo, tá? Você não simplesmente joga alguém numa rede social ou começa a gerar conteúdos de TikTok para alguém que é conhecido com uma personalidade ou um jeito de ser que não se enquadra com aquele perfil. Você tem limites até onde você vai. É, o exemplo lá do Paranhas, ele tem hoje uma audiência escalada, mas o Paranhas não faz dancinha de TikTok. Então, assim, a gente tem, sabe qual é o limite. Você já tentou? Né? Não, a gente nem tentou, não na verdade. Por que não? Porque não é o tipo de comportamento... Não que, é, o perfil dele. é Que se enquadraria para a história dele dentro da comunicação e da como ele apresentava o perfil dele. Você não pode amanhecer o dia seguinte com a pessoa transformada de tal forma que você vai agradar talvez... A alguma... audiência a qualquer custo. É, né? Você vai ter uma audiência talvez de um público que, que vai mais pelo cômico ou pela graça. Mas nós temos um propósito dentro da comunicação pública que vai além do, da audiência. Você precisa ter a atração, a retenção. É, e a conversão desse público, que é a mágica do funil de qualquer processo de venda de produto, por exemplo. Você vai fazer o digital, você que trabalha com o digital no âmbito comercial, você sabe o que é isso. Como que a gente atrai? Obviamente com algo que chame a atenção, que pode ser o engraçado, pode ser a sacada. Né? Mas aí você tem que reter a pessoa. Com qual objetivo? Entregar algum conteúdo de valor. O que, que é o conteúdo de valor? É o serviço público, é a utilidade pública. É a solução de uma demanda ou uma prestação de contas. Então não faz sentido um, um Instagram de uma prefeitura igual a de Cascavel que tem uma audiência. A gente bate cerca de 2 milhões de impressões de conteúdo por semana, orgânico. Bastante, não cara. é qualquer influenciador que bate 2 milhões de impressões de conteúdo por semana no seu Instagram. Uma prefeitura tem isso organicamente, de uma cidade de 350 mil habitantes. Né? Então a nossa audiência não é só local, ela é. Regional, estadual, até pegando outras cidades do Brasil. Mas por que a gente consegue isso? Porque a gente tem, consegue, conseguimos é, é, ajustar a fórmula de como atrair, seguindo inclusive as trends, se utilizando das músicas que estão no auge, no momento, do TikTok e tudo mais, uhum. ou os memes do momento, mas indo no limite, nessa sutileza de não extrapolar esse cômico para se tornar, para ridicularizar a comunicação pública, só naquele momento certo de, ah, agora eu atraí, agora eu tenho que entregar alguma coisa. Eu não posso só fazer o cara rir. Eu tenho que fazer ele ler, eu tenho que fazer ele ouvir, ou visualizar algo que seja um serviço. Uma entrega de resultado, de ação de governo que sirva para alguma coisa para ele, que tenha utilidade para o cidadão. E em relação ao modelagem desse gestor público, trazer esse político para isso, todos se encaixam nisso. Aí vai, obviamente, também da habilidade do profissional que está à frente fazendo gestão de mostrar e convencer né, da necessidade disso. Eu vou dar como exemplo, recentemente, eu estive em Rondônia fazendo campanha do Senado, em que o candidato é um perfil conservador, mas sério, de pouco sorriso, sisudo. E nem por isso nós deixamos de virar ele. Trazer ele para a rede social de forma mais descontraída, de fazer edições de trend, tudo mais, mas respeitando o limite da característica que a população já conhecia dele. E funcionou, porque as pessoas, pô, que legal, eu também fiz essa trend. Essa... Primeiro a gente encostava ele na população pelas coisas que eles gostavam de fazer, mas todo o conteúdo entregando algo de valor, até porque ele era um candidato, ele tem que vender algo de valor. É isso, Cleminha. Tem que convencer. Fica, fica até difícil para eu falar agora, depois dessa explicação, é, falo né? Falou tudo, né? Falou tudo e mais um <laughs> pouco, mas é isso aí. É... Mas é que a gente tem essa postura uhum. de, de muitos candidatos, muitos políticos, né, que às vezes ainda estão é, reticentes aí, não querem saber de entrar nessa. Ou, não, não vou fazer e tal, mas tem que fazer. Né? É, eu acho que hoje não é só para político, isso vale para qualquer todos, empresa, né? prestador de serviço, enfim, qualquer pessoa. Ela tem que estar tá no digital, o público está o dia todo no digital. Claro, esse cuidado que o Jefferson falou, ele é fundamental. Eu, do dia para noite, eu conheço o Ed, amanhã o Ed está dançando ali no, no lago. Cara, mas o Ed não era esse cara aqui. Uhum. É o cara que te conhece, ele vai falar, poxa, ele tá forçando também a amizade. Mas, por exemplo, a, a última campanha agora, a do Ademar, né, para deputado estadual, ele tem, ele é um cara de 1,92m, uhum. um alemão de Nova Santa Rosa. Tem aquele. A presença dele, você fala, caramba, esse cara aí deve ser, né? E a gente teve que quebrar o gelo. Isso. Fazia parte de quebrar o gelo, fazia um podcast, fazia um vídeo engraçado, alguma coisa. Uhum. Sem fazer algo que o cara fala, cara, o Ademar não é assim. Sem né? forçar, né? Trazer e... com naturalidade para ele. Né? Só que Começa ele, tem um ele tinha mais, várias né? coisas que as pessoas não conheciam. Por exemplo, ele é uma pessoa muito engraçada, assim, de fazer piada. Uhum. e Só que quem não conhece, a pessoa tem uma percepção de você. Ela não. Uhum. Por exemplo, uma pessoa não conhece o Ed Rosseto. Tem então, uma percepção, ele é um radialista, ele deve ser um cara que gosta de falar, ele deve ser um cara. E o Ed mesmo já me falou que o Ed é, é tímido. Eu sou tímido. Por incrível que pareça. Trabalhando na comunicação é tímido. Você vai rir, né? Vai, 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 mas eu tenho esse, esse, esse problema Eu também sou é. É Ed. Bastante... <laughs> Sério? <risos> Talvez eu seja um dos poucos secretários de comunicação que quase não dá entrevista. Olha aí. É muito raro, né? assim Eu priorizo sempre Estão os temas demais, né? né? Tá mas, na comunicação. Sou de bastidores. Eu também sou de bastidores. Então, tem que dar essa quebrada no gelo, exatamente como o Jefferson falou. É, não extrapolar, mas tem que mostrar algo e tem que jogar o jogo ali do negócio. Uhum. O horário de postar, cor, é, o teu público gosta do quê. Isso tem que estar tá muito... Acho que antes de começar isso, tem que estar tá muito claro tudo isso, né? Você tem que Quem estudar é a pessoa primeiro, então, né? É. Estudar bem ela, o perfil dela. Mas você deu um exemplo legal, assim. Você falou, olha, ele, ele é um cara de faz, conta piada, um cara ah. engraçado. Mas isso é uma característica dele. Sim. Isso é diferente. Diferente de você fazer um cara que não conta piada, começar a contar piada. Não vai ter é, graça. Uma coisa é você revelar para as pessoas o que ele é de verdade uhum. e aproveitar isso como matéria-prima para um bom material. Sim. Né? E aí vai ter naturalidade, não tem invenção. Sim. Você só tru, tirou ele da caixinha, alguém que ele já era e pou, poucos conheciam. Pronto, aí você vende uma verdade conecta as pessoas, por cara é legal demais. O cara a é gente uhum. boa. Pô, olha que bacana, mas aí tem verdade. Quando você tenta fabricar esse personagem, não funciona. É, e ele, ele não, sai ele pela não glata, fica, né? ele não fica por muito tempo uhum. também, né? Esse personagem quando você coloca, ele rápido ele yes. se mostra, porque ele não consegue ter é chato para um cara que não tá na rede social, ficar toda vez, vamos gravar, poxa, de novo. Mas hoje eu tô com a cabeça lá no, né, conta da campanha ou isso aquilo. Então, é, tem, que, tem que ter esse limite e tem que ter verdade também. Isso é fundamental, como o Jefferson falou, é tem que ter vontade para você conseguir se manter. Porque senão você é um personagem por um mês, você cansa, não quer mais. Sai. Não perdura muito, né? Não, não, não perdura. Problema. Eu tenho. Deixa eu, eu. Eu queria. Quando eu soube que o Levin falou, vamos conversar com o Jefferson. Eu. Eu falei, cara, eu, eu preciso falar uma coisa que eu. Eu, eu tive na, no lançamento do show Rural. E o parente chegou lá, ele fez o pronunciamento. Se pessoalmente eu tivesse oportunidade, eu queria falar para ele, embora ele não me conheça. Não, não sabe, eu só mandei mensagem para ele uma vez uhum. para uma entrevista, não lembro que assunto, mas na hora não deu, não foi por falta de vontade, não foi possível. Sim. Mas uma coisa que é, eu vou aproveitar para falar para você aqui agora e até pedir uma característica que me chamou muito a atenção, que agora eu vou falar como cidadão Sim. olhando um prefeito. Uhum. Ele levando o cacete você via que tinha, vou jogar limpo, aqui, levando o cacete de um órgão de imprensa de, uhum. de Cascavel. E uma coisa que você via que de um, de um, um copo d'água estava fazendo um dilúvio. Sim. E me chamou muito atenção, daqui a pouco ele aparece no local da reportagem. Era uma reportagem ao vivo que se fazia Sim. no horário do meio-dia. Uhum. Aquilo me chamou muita atenção. E aí, passado o tempo, eu estava sempre assistindo esse jornal, daqui a pouco, volta e meia, ele aparecia de novo. Uhum. Como é que é isso aí? Essa característica de tudo bem, você está me caceteando, mas eu vou lá para... Eu quero me defender. Isso. Como é que é isso aí? Isso é uma, é uma orientação? É um perfil? É, um, é eu... uma coisa que me chamou positivamente. Foi pegar uhum. muito bem. Foi, opa, espera aí. Uhum. O cara está lá, está dando a cara para bater. Eu acho que para o público isso é legal. Isso. É, é uma característica do Paranhas, é, que obviamente facilita, como eu já falei, a nossa vida enquanto secretário de comunicação, mas é uma característica dele, de enfrentar o problema. E isso é quase um mantra que ele transfere para todos os demais secretários. Ele fala: "Ninguém tem que se esconder ou fugir do problema. O problema existe, a gente tem que resolver". E tem outra coisa que ele fala que é assim uma é, para nós é bíblico, dentro da gestão. O problema também é meu. Então, o problema quando ele fala isso o quê? Ah, alguém procurou o secretário de Esporte e comentou algo de algo da saúde. Ah, vai lá e fala com o secretário de Saúde. Não. Secretário de Esporte, entra em contato com o secretário de Saúde, busca a solução para o problema, porque o problema também é meu time unido isso é que eu acho que foi assim a, a fórmula mágica da gestão que levou cascara hoje ao patamar que é em, em, nesses seis anos que se passaram aí da gestão Paranhos aí, então esse enfrentamento de oh, vocês estão um exemplo agora de de ter visto ele lá no local como estavam batendo nele semana passada tinha lá o um apresentador é, Fazendo uma crítica um pouco mais ácida, tipo assim, duvidando de uma obra que foi anunciada. Ah, mas será que vai? Prometeram tanto tempo. O cara estava ao vivo no ar, o Parentes estava assistindo, ele já pegou o WhatsApp e mandou para o apresentador. O apresentador não leu antes de falar, acabou lendo a mensagem. E o Paranes perguntou: Olha, eu não sei do que, que você está falando, que promessa é essa, mas eu não prometi nada. Aqui era uma rodovia estadual. Que a gente não podia fazer nada. A gente pediu a municipalização, agora é municipalizado, o projeto está feito e a obra só começa amanhã. Então, assim, então nós não prometemos nada, nós dissemos que iríamos fazer e estamos fazendo. Agora, se alguém do governo prometeu, eu quero que você me dê os nomes. Ele, ele botou na mensagem, isso o apresentador acabou lendo, não é? se ele realmente enfrenta. Enfrenta porque né, tem que ter verdade. E outra, de, de certa forma, impõe-se um respeito. Né? A gente não pode deliberadamente de ser acusado né, ou calhado né, através de um, de um jornalismo, às vezes, que tem uma certa cap capciosidade, com todo o respeito aos, aos meus colegas Não, os jornalistas. Mas tem, mas né? tem. É, é, mas, assim, um bom político que tem a maturidade, o encorajamento do enfrentamento, ele, obviamente, impõe respeito. Né? E a gente precisa ser respeitado também enquanto gestor público. Às vezes, há uma confusão em relação a você estar no serviço público. Sim, você é um servidor público para servir a população. Mas você é um trabalhador como qualquer outro também que também quer ser respeitado. Então, né, ao ser questionado, você tem que ser questionado com respeito. Né? Você não pode ser questionado com o dedo na cara ou agredido, né, ou insultado. Não, você pode ser cobrado como qualquer profissional e dar conta disso. Mas essa é uma característica que chama atenção e que, inclusive, traz um certo orgulho para nós, assim, né, de ter um prefeito que tem postura, né, que vai para o enfrentamento, não foge. E, e eu vou te falar algo mais interessante ainda. Eli. É muitas vezes ele se posiciona até em defesa. Da equipe. Quando ele percebe que às vezes a crítica ou o tom está muito elevado, ele assume o papel como se fosse o, o, o pai da turma. O hein? general na frente da tropa dizendo: Sinal, assim, o meu time. Não se mexe assim. Vou lá eu e vou resolver isso agora com vocês. Então é muito bacana isso da parte dele e é uma, eu acho que é um grande exemplo para todo todo bom político. Da segurança para vocês trabalhar. Você que falam toda a equipe, né? Exatamente. Da segurança. Estamos todos juntos. É certa vez ocorreu, comemora junto e apanha junto. Certa vez ocorreu um questionamento sobre assim, ah tem que tirar esse secretário tal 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 e, e não tinha nada nada a ser questionado, né? E a gente fez uma reunião de secretariado e o Paranhos falou olhando para todos nós falou assim, olha gente, é, não tem cabimento nenhum isso que estão dizendo. E eu vou dizer algo para vocês aqui. Mexeu com um de nós, mexeu com todo mundo. Ou seja, ele realmente é um, assim, um paizão, assim, um prefeito que bate no peito e. E, e essa característica e... você acha que pode ter influenciado nesse estouro na eleição dele, nessa superioridade, assim, que foi avassalador, né? É se eu conto, 70%. 72%. Sim, do, essa é a loucura, dos votos. né? Entre aspas. É. O cara, e, fazer uma votação e dessa. E hoje aí. é de, no segundo ano do segundo, indo para o terceiro ano já do, do segundo mandato, é, ele acumula 89% de aprovação. 89%. De aprovação é algo extraordinário, é quase uma unanimidade. Um, algo assim que poucas vezes eu vi no. no é centro, difícil, no né? Uma cidade grande. E a gente está falando do segundo mandato, um terceiro segundo antes, mandato. Um segundo que mandato, às mandato. vezes é um desgaste, desgaste né? Tal. É assim, Tem um acomodismo. E, e isso foi uma outra estratégia que ele adotou, é, que foi quando passou o primeiro mandato para o segundo, ele anunciou o seguinte: falou assim, olha, as pessoas estão acostumadas a dizer assim, ah, um prefeito reeleito, a tendência é que as coisas desanem. Nós vamos fazer muito mais no segundo do que fizemos no primeiro. E é o que está acontecendo hoje E essa energia? Tarde. É a, a política é a vida do cara, né? Se ele, ele realmente... E, e outra, ou, ou, se você tiver a oportunidade de, de ter uma meia hora de conversa com ele, você vai perceber no Paranhos hoje algo além da, dizer assim, da estratosfera política. Você tem um cara, assim, que de fato se apaixonou pela cidade. Ele, todos os dias... A, é, a gente tem um grupo de secretários que começa às seis horas da manhã entrar fotografia de matinha Calçada, de placa torta, tal. O próprio prefeito sai no início da manhã antes de ir para a prefeitura... Pelas ruas da cidade, passando em todas as obras, fotografando, questionando os secretários e pedindo soluções imediatas para tudo que está acontecendo na cidade. É impressionante. É um, é um exemplo. A ser seguido aí pelos demais, é. aí, né? Pelos demais. E aí, Clebinho? Não, o Paranhos, é, aqui no Oeste, eu acho que ele é uma unanimidade, até quem não conhece, existe uma, uma percepção comum de todas as cidades aqui. Acho que qualquer lugar que chegar e pedir do prefeito de Cascavel. Quem tem uma mínima noção. Cara, que a população todas as vezes não, não sabe, né? Mas quem tem uma mínima noção política, assim, de, do acontecimento, ele é a referência, com certeza. Vamos mexer um pouquinho. Essa questão de. Vamos falar um pouquinho de política aí, polarização. Como é que você vê essa questão da polarização? Como é que você enxerga tudo isso, esse momento que nós estamos vivendo aí, Jefferson? Se quer a opinião do profissional é uma, do cidadão é outra. Né? Eu, assim, profissionalmente, a gente tem que ter uma certa equilíbrio na né, isenção para poder, inclusive, sobreviver no meio e, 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 e conduzir o trabalho de forma que não afete né, o humor, inclusive, da cidade. Enquanto cidadão, eu sempre tive um alinhamento mais ao centro é, e não comungo da polarização da extrema política brasileira. Eu acho que isso trouxe é, um prejuízo muito grande para a harmonia do país. A gente... A instabilidade... Ela não é decorrente de, do governo da direita ou da esquerda, mas do conflito que se, se produziu em relação dessa força né, extrema de ambos, em que a gente não consegue ter um equilíbrio. Ou é a mais, ou é a menos, né, e a gente sempre perde para um lado para o outro. À medida que a gente ganha algumas vantagens. Com um modelo político, a gente também perde algumas coisas né, para algum ambiente, como por exemplo o social ou outras áreas. Como a gente, a gente ganha muito para o social e foca só em coisas da essência né, só humana e não também da, da questão econômica, a gente também tem prejuízos em decorrência do desenvolvimento, da desaceleração do governo. Então, assim, ter um, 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 um país que consiga pensar com equilíbrio é algo que a gente precisa rediscutir, rediscutir na minha modesta opinião. Por aí, né? Por aí. A, a questão de. Deixa eu voltar um pouquinho na questão da imagem de candidato. Você falou que fez campanha Brasil afora, né? Aquele candidato político que. Ou, ou candidato novo ou político que está pensando em se lançar, já foi, parou ou, ou vai. Que de repente ele está meio reticente, está meio seguro, não, não querendo aceitar muito essa. Eu diria, não sei se seria o termo, essa nova metodologia de trabalho, uhum. né, com, com, a, com a modernidade realmente, Sim. o que você que teria a dizer para esse candidato que fala assim: não, eu vou tocar do meu jeito aí, eu sei como é Sabe que você vai pegar uns caras às vezes você vai querer. O que você teria a dizer para os futuros políticos, para os políticos que estão na área aí? Bom, é, a comunicação, como toda área de conhecimento, ela é uma ciência. Né? As vertentes da comunicação é uma ciência os bons profissionais eles têm um aprofundamento teórico e prático é, de de fato conhecer o comportamento social para entender como, como conversar com as pessoas esse político ele precisa ou aquele que pretende ele tem que entender que ele não cai de paraquedas e as pessoas se apaixonam por ele por uma meia dúzia de vídeos que ele vai produzir do jeito que ele acha que é a melhor forma não ele tem que ele tem que ter essa consciência né inclusive essa essa, essa, essa conhecimento científico ou assessoramento para poder entender que hoje para chegar em todo mundo você usa tecnologias, você precisa de automação, você usa de inteligência artificial é, e isso acelera o processo. É, alguém que quer criar um posicionamento, uma presença, a exemplo do teu próprio projeto pessoal, né, que você hoje também está expandindo o seu projeto pessoal de imagem, teu, a existe uma grande diferença entre posicionamento e presença. A presença é a permanência. Né, do, dos canais onde você está. E, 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 o, e a manutenção disso é que é a grande essência. É o quanto você né, traz de, de é, conversão desse público em relação à presença que você tem. É, aí você tem um posicionamento de imagem. Você se posiciona de tal forma que passa a ter credibilidade. Então você pode ter presença em uma dezena de canais enquanto um possível político. E dizer assim, não, eu já estou em todas as redes sociais. Outra coisa é você ter um posicionamento relevante ao ponto de ser respeitado. E esse posicionamento exige ciência, exige conteúdo de valor, exige técnica, exige qualidade de material, ou seja, conteúdos imagéticos que sejam atrativos, que as pessoas queiram né, assistir e que tenham é, as diferentes padronizações de conteúdo. Para cada tipo de canal, existe um tipo de conversa. Para cada tipo de público, um tipo de abordagem. Então, querer fazer sozinho ou crer que, não, vou cuidar da minha imagem, exceto que ele seja um especialista nisso. né Não sendo um especialista nisso, ele fugir dessa é, necessidade da profissionalização da comunicação é, é muito provavelmente um projeto fadado ao fracasso, né? com toda certeza. né E a gente vê a ascensão, muitas vezes, de gente que suja, ah, mas como é que o, um, um desses jovens lá, de São Paulo, Minas e tal, pô, os caras viraram deputado Claro, tem o favorecimento de uma onda, de ideologia, de, né, de, de uma, uma nova narrativa política é, deles terem sido protagonistas dentro desse processo é, de serem terem se tornado os ícones na, na, de, da construção dessa narrativa e são meia dúzia de pessoas a gente não está falando de milhares, de pessoas, são algumas pessoas que participaram disso, que se tornaram referência e foram lá conquistar suas eleições a pergunta é, todas elas estão reeleitas? Não porque uma onda levou elas para um processo eleitoral, as pessoas acreditaram naquela onda e hoje não acreditam mais e não estão mais eleitos. Né? Então, é, a manutenção disso aí é diferente da presença, é o posicionamento. Então, o posicionamento ocorreu um enfraquecimento, por quê? Porque o modelo de comunicação se perdeu né? e esvaziou a ciência disso e. Permanecer numa narrativa que não convence mais. Se me, você falando isso, me veio uma coisa na cabeça aqui, Jefferson. E Clebinho entra na conversa também. Lógico. É, pode ir falando, dando opinião, que cê, é, a gente sabe das dificuldades às vezes que as pessoas têm de se. É que de repente o camarada, eu, eu, eu contrato o Jefferson aqui para fazer meu. O Clebinho, o Jefferson, vamos fazer meu um trabalho de marketing pessoal, ou político meu e tal, vamos embora. Mas aí, acabou a eleição. Um abraço para vocês, tchau. E, só que daí eu vou me perder. Eu estou me colocando numa condição assim, eu vou começar a me perder. Eu tenho que ter esse trabalho constante. Hum. Tem que manter. É isso, né? É eu isso preciso é. manter um padrão. É por aí. É, hoje isso é. Eu acho que é fundamental, né? A comunicação, né, em si, ela é a comunicar a ação. O cara está o dia todo na internet ali. Uhum. Ele tá querendo se distrair ou querendo um conteúdo, depende da rede que ele tá, o momento que ele tá do dia ali. E, e você precisa estar. Né, em todos os lugares. Ainda mais se você é um político que mexe com a grande massa, se você é um do executivo, por exemplo, você tem que estar tá, uhum. né, presente. Claro, não extrapolando aquele, né, aquela linha ali entre o ridículo. É, o ri, ele está bem próximo, né? o ridículo o extraordinário eles passam. Sim. sim, mas eles não se encontram. Tem uma hora que pode até bater, mas ele tem que uhum. seguir na, na paralela. Né? E eu acho que se o cara não fizer isso. Ele pode ser uma pessoa bem vista, mas eu acho que diminui o raio uhum. de alcance dele, porque assim, antigamente, quando eu ainda não estava envolvido nisso, eu lembro bem, a gente tinha uma percepção sobre o prefeito tal, nossa, o cara é bom, uhum. mas você não tinha muita informação, muito Sim. acesso, a, você via o jornal, ou escutava uma rádio. Hoje você leva uma... Você está assim, está todos os políticos, está o prefeito lá, o parâmetro está fazendo um trabalho grande, uhum. o outro tá, chegou para o cara e o cara fala, pô, mas e o meu político? O uhum. que, que ele está fazendo? O, o dia a dia dele não permite ele ir lá na Câmara, pegar uma sessão. Às vezes, quando ele vai ter a oportunidade, ele está cansado, ele quer descansar. Uhum. Então, esse trabalho da comunicação, ele tem que meio que correr atrás, falar assim: bem, eu estou fazendo isso aqui. Antigamente é, vinde a mim, eu estou fazendo, olha o óleo que eu estou fazendo aqui, e né, eu sou o teu, o teu prefeito, o teu vereador. Hoje em dia é o contrário, hoje em dia você tem que correr atrás, né de, entre aspas, uhum. com, com esses meios que você tem. É, se você não fizer isso, a tua campanha está fadada a você ou cair no esquecimento, despontar uhum. uma outra pessoa, ficar mais próxima dessa pessoa, porque hoje tem muito negócio da conexão. Né? Uhum. O cara se conectar, poxa, quando é executivo, poxa, esse prefeito aí, ele ele tá sempre nos problemas, ele... Está é, sempre atento a tudo, ele cuida das pessoas, Sim. ele está né, preocupado também com os empregos, ele Sim. tem esse pensamento. O vereador, deputado, quando é legislativo, é mais esse negócio de causas. Né? O cara está defendendo o meu bairro Sim. aqui, está defendendo é, o armamento, enfim, seja lá qual a causa que a pessoa defenda. Então é diferente, mas ele está ali, ele está sedento, vendo os outros políticos, as outras pessoas fazendo, e o dele poxa, não demora para eu ver uma coisa? Klebinho. E assim, é, no campo prático, a gente tem uma subdivisão, pelo menos em três áreas, que são assim indispensáveis. A gente tem que primeiro entender. A comunicação pública e institucional. Uhum. Comunicação pública e institucional. Ah, é quem está no mandato, ou é o mandato, ou é a gestão pública, ou é a instituição, seja ela uma prefeitura, uma câmara, né, um, um, uma assembleia, uma câmara dos deputados, um senado, é uma comunicação pública, que vai defender as ações institucionais. Outra coisa é o marketing político, que antecede ou é posterior ao exercício do mandato. Marketing político é a manutenção dessa imagem ou a construção dela. E nós temos o marketing eleitoral, que é especificamente que é factual, ah, é. é que ele é sazonal, que é aquele momento. Né? Mas o marketing eleitoral, para quem é do meio político, ele se complementa de tudo que se faz dentro do marketing político, uhum. que é o posicionamento, que é a construção da imagem. Então, você tem que chegar a um lugar para ser eleito para alguma coisa. O marketing é sazonal, é aquele momento dos 45 dias em que você concentra todas as narrativas possíveis, o foco da estratégia, quem é essa pessoa, e tem uma divisão de pelo menos três momentos em que é a pessoa. você vender de fato quem é a pessoa, aí você começar a conectar ele com uma história de realizações e depois quem é quais são as propostas dessa pessoa. São três fases dentro do processo eleitoral que você divide isso dentro dos 45 dias para fazer essa entrega. E depois vai fazendo remarketing, para sempre lembrar. Quando você está lá vendendo o, o, o que ele vai realizar, você tem, às vezes, lembrar o cara que não, não sabe quem é ele, que sempre vai ter quem ainda não sabe, mesmo que você já tenha vendido isso. Devolver num remarketing, num CTA de oh, saiba mais sobre ele, trazer o cara de novo para a bio dele, para contar novamente a história dele. Mas você vai dividir em 45 dias um processo focado na eleição. Mas para chegar nessa história, você tem que, con que construir uma história. Você não conta uma história em 45 dias de alguém que nunca fez nada. E essa história que você vai contar aqui, que tem que ser verdadeira, ela tem que acontecer em algum momento. Mas como é que você vendeu isso enquanto ela acontecia? Aí vem a sua pergunta. Né? O, o que, que a gente faz né, em relação à construção da imagem desse, desse político? Ele tem que ter essa comunicação permanentemente. Ele não pode escolher, um ano antes do processo eleitoral, falar, não, agora eu começo a fazer a minha comunicação. Tá, mas e, e o que, que ele fez antes disso? O que as pessoas sabem. Ah, não, eu vou economizar um pouquinho. E não estamos nem falando de dinheiro, estamos falando de estratégia mesmo, porque isso é subjetivo. Pode ser caro como pode ser barato. Né? Mas é, a essência disso é, se você contar uma história ao longo de toda a sua trajetória, você não vai precisar fazer tanto esforço na frente, porque você já vai ter uma consolidação da sua imagem. Então, basicamente, é a anamnese. Aí você tem uma ação em 45 dias de lembrar as pessoas daquilo que elas já sabem. Você está lá na amnésia lá, você já tem uma memória guardada no seu cérebro de algo realizado, de um feito ou de algo que você vivenciou. E daqui a pouco, nos 45 dias, você lembra as pessoas. Ó, oh, você sabia que. Ah, pô, é verdade, eu lembro. Foi ele que fez. Ah, eu lembro. Ah, ele te... Sim, ele... ele que foi o coordenador desse projeto. Ah, sim. As pessoas vão lembrar por quê? Porque o tempo todo, ao longo dessa trajetória, eles foram lembrados por uma comunicação eficiente. E quem não tiver, ouvindo vocês falar aqui, quem não tiver esse, esse cuidado, esse zelo. É, pode ser atropelado por outro que, que vai ter claro, essa visão né claro. me parece que o caminho vai ser por aí mesmo né? é. cada vez mais né? sim é, e, e mas isso, essa maturidade está alcançando o cenário político é, e aliás isso é ótimo. É, eu não gosto, inclusive, do termo marqueteiro. Eu acho que ele ficou pejorativo. Sabe? Hoje ele é negativo. Você fala, o marqueteiro é tipo o cara que faz a estratégia da sacanagem. É, o cara é não faz, pega bem. É, né? Que não. faz o um marketing é, do, do subterrâneo. É um mentiroso, não O é, né? um subterrâneo, é o cara que inventa alguém, não. Hoje a gente é, prioriza as histórias de verdade. É vender com, com uma expertise, com qualidade, com uma vitrine é, ampla e conversando, entregando a mensagem certa para as pessoas certas, no momento certo, sobre verdades. Né? E potencializando as qualidades de quem de fato existe. E não inventando... o Isso já aconteceu muito. Quando não se tinha essa multiplataforma, é, as mídias integradas, você contava a história que quisesse. Você poderia tirar alguém de uma cartola... Né? E dizer que oh, isso aqui é a salvação do planeta. Né? E da forma que você é, fosse contar essa história, as pessoas acreditavam. Hoje o cara vai no Google e vai descobrir se esse cara realmente é o, o milagre então, da salvação aí. do planeta. E vai descobrir que é mentira. Então não tem mais como esconder. Hoje, quem, quem quer ter sucesso com a utilização das ferramentas da comunicação trabalha com verdade. Para nós, profissionais que trabalham dentro desse da ciência. Do, da comunicação, isso é fantástico, porque isso também tira do mercado, né, com todo respeito, né, esse falso também profissional que vende o que não existe. E não vai ter muito tempo também, né? como você disse antes, né, Clavinho? O cara também não perdura muito tempo. Hum. Né? Essa, a mentira, vamos dizer assim, né? pode é. fazer o, o marqueteiro, como disse o Jefferson aí, hum. é, ele vai fazer para aquele momento, mas depois não, não dura, né? não não dura a, a verdade vem logo porque ele não consegue manter esse personagem e hoje em dia o cara dá um google fala com os amigos é muito, tudo muito rápido não dá tempo o cara já na semana na outra semana ele já caiu já ficou para trás ah, eu, eu falo muito isso para alguns políticos assim quando eu vejo eles eu falo poxa cara você tem isso você faz isso você é isso você é aquilo e só e não e você não, é, é só pegar isso aqui e a gente contar isso para as pessoas mostrar e o contar não é assim não vamos sentar agora e vou contar tudo para você é um é uma, um storytelling é uma é uma série do Netflix tu tem que estar tá falando fazendo pô então você é um gestor eficiente joia. como é que você conta não eu sou um gestor eficiente a pessoa gestor eficiente gestor eficiente Agora, você está todo dia, não, hoje a gente economizou tanto, essa obra aqui vai trazer tanto de benefício, por isso, por isso, porque é enxugar a máquina pública, depende, né, a, a narrativa que o cara quer passar. É isso que vai falar que você é um gestor eficiente ou vai fazer sentido isso que você passou. Eu sou um gestor eficiente, joia. Pô, tem uma obra parada, não sei quanto tempo que você começou e não terminou, aí começa a não fazer sentido. A história começa a, a desmoronar. E é isso, é dia a dia. O cara quer esperar um ano antes gastar dinheiro é. e talvez não vai caro. e talvez não vai ser suficiente fica mais caro né se essa às vezes essa esse vacilo de acreditar que não ter uma comunicação permanente é mais barato não é isso não é verdade porque o processo eleitoral se torna mais caro você precisa de uma escalada muito grande de volume de conteúdo de produção de qualidade de canais de tráfego pago hoje Sim. né você pode ter uma campanha é muito eficiente de tráfego pago numa campanha de prefeito que se você falar em 100 mil reais de tráfego pago para prefeito, é nada. É, né? é nada. Mas você pode ter uma campanha de um milhão de tráfico pago para prefeito porque custou caro. Por quê? Porque você não fez uma prévia, você não hum. trabalhou a pré-campanha, não fez uma comunica comunicação eficiente antes disso. Qual, que, qual que é a eleição que te mais te, te marcou, te desafiou? Qual foi a dessas todas que você. falou é, teve uma, Foi osso aí. Até vencemos ou perdemos, não sei. Sim. Mas alguma que você fala assim, marcou. Vamos falar de repente um lado negativo e uma de um positivo Sim. aí, não sei. Tem boas derrotas também. A gente boas ter, derrotas? Tem boas derrotas. Existem boas derrotas? Existem boas derrotas porque existem projetos eleitorais que você é, pega e que é algo assim, inimaginável você tirar alguém de um 2%, um 3% e levar uma pessoa, por exemplo, para um segundo turno. Né? É, ou... É, e, e às vezes assim não era nem o nome era o nome que sobrou do time e que ninguém botava fé você vai lá faz uma campanha escala alguém que numa próxima eleição vira prefeito porque construiu uma autoridade que não existia então isso é positivo porque você supera as expectativas do próprio candidato ou do time dele né é, mas positivamente assim eu, eu não vou ne... eu tenho na verdade dois exemplos que são bem bacanas assim do positivo que vou tentar resumir aqui para não ser tão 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 não prolongar muito uma eleição de 2012 em Cascavel, é, os dois, três candidatos principais, o Edgar Bueno, né, uma reeleição que seria a primeira vez na história que um prefeito de Cascavel conseguiria uma reeleição consecutiva, nunca, até em 2012 isso nunca existiu, foram prefeitos várias vezes, mas sempre teve um intercalado, né, é, Lemos, professor Lemos, PT e Jorge Lange, que hoje é PSD, né? que é o, o presidente da Coapar, é, que era um candidato da prefeito de Cascavel. O Jorge, na minha opinião, era o grande favorito, franco favorito. E o Edgar prefeito a, tinha uma rejeição que batia na casa dos 48%. Então era uma, uma, uma eleição muito difícil, uma âncora amarrada no pé para uma reeleição. Então, uma, muito improvável uma reeleição dele. Mas aí, numa estratégia, eu estava na campanha do Edgar Bueno, e numa estratégia de definir quem era o nosso principal adversário, nós miramos. No Jorge Lange, no meu entendimento, que era o principal, construímos um cenário de, de desconstrução com base em, em vou dizer assim, numa, na, uma falta de capacidade, ou no desconhecimento de ser de fato um gestor é, de referência para Cascavel e nós neutralizamos ele. Conseguimos, né, inclusive, ele despencou tipo, em 5, 6 dias, 15% na pesquisa, assim, né, com alguns movimentos que a gente conseguiu produzir. É, com isso, a gente trouxe um novo adversário para o cenário, que foi o professor Lemos, do PT. E, e aí você imagina assim uma cidade conservadora, de produção, tal, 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 vai eleger o, o, o prefeito do PT. A rejeição do Edgar era tão grande, tão grande, que acendeu a candidatura do professor Lemos. E nós fomos para o segundo turno, com 11% atrás, faltando 10 dias para a eleição. O, seu, o candidato do PT foi para o segundo turno com 11% na frente e todos os trackings mostrando que ele cresceria e a eleição estava decidida. E aí veio a grande estratégia que eu entendo que foi muito emblemática. Nós construímos um dossiê provando, documentalmente, que o Lemos não morava em Cascavel. Lemos não mora aqui, foi o nome do filme. Foi um programa eleitoral, faltando dez dias para a eleição. A gente construiu isso ao longo de vários dias, documentando, inclusive, com, com documentos que provavam que, quando ele via para Cascavel, ele se hospedava em hotel que um dia antes da convenção do PT em Cascavel para eleição ele comprou um apartamento para poder ter um endereço e para apresentar para a Justiça Eleitoral, né? então ou seja ele provocou ah, e ele deu um endereço também de um bairro Cascavel Velho onde morava o sogro dele como sendo dele aí obviamente é, é, inclusive cometendo uma falsidade ideológica né com, com com a informação então a gente contou uma história mas o mais interessante desse material não foi dizer que ele não morava em Cascavel foi o como a gente disse e aí vem a ciência. Como a gente vai contar isso numa única tacada, faltando 10 dias para a eleição, com 11% atrás em que as pessoas entendam que isso é uma verdade, que Cascavel vai perder com isso? Em ter alguém que não mora aqui há 15 anos e que vai conseguir ser gestor de uma cidade que ele não, não quer mais morar há 15 anos. Bom, aí eu também, com uma formação docente, usei o chamado método Socrates, socrático, que é de Sócrates. Pergunta e resposta. É como você educa uma criança na escola. Você sabe por que, que essa maçã é vermelha? E a criança tenta responder e o professor explica. Você provoca a aguça, a curiosidade e depois traz a explicação. Então o vídeo inteirinho era uma pergunta. Você sabe o que é preciso para ser prefeito de uma cidade? Precisa ter esses documentos, esse, esse. Você sabe o que, que o Lemos fez? Pra... E aí mostrava as provas do que ele fez. Você sabe o que, que ele apresentou para dizer que morava em Cascavel? Ah, ele comprou um apartamento, mostrava. A escritura do apartamento e a data da compra. Então a gente foi documentando. Dando credibilidade. É, foi provando cada pergunta, a gente trazia o documento para responder. Então, sem baixaria. Sem baixaria. Documentos oficiais e sem nenhum assim Não era, não era um, um panfleto apócrifo. Era um documento registrado na Justiça Eleitoral, porque tanto é que estava na televisão. Exibimos faltando 10, numa quinta-feira, faltando 10 dias para a eleição do segundo turno. Eleição perdida. Não tinha mais reversão. Três dias depois, no domingo, o trek pegou o um empate técnico e nós ganhamos com mais de 20 mil votos de diferença eleição. Olha só. Uma única atacada. Achei que de repente fazer. Você votaria em alguém que não mora em Cascavel, né? É. De repente uma frase assim também, é. uma pergunta é. tal. Né? Mas você vê, foi pego, foi pinçado é. isso. Exato, né? assim, foi uma sacada, né? Que nem foi minha, na verdade, foi acho que um comentário de um de um colega. Mas você capta é, isso, é, né? é, a gente entende. Capta-se e trabalha, acho, e aí tem que ter equipe para trabalhar, isso, né? Isso, é é, acho que a grande, o grande, grande mistério de tudo, assim, ou a grande expertise de quem produz isso é, tá, a informação é interessante, mas o que, que eu faço com ela? Né, como que eu transformo isso em algo que as pessoas, que vai causar um impacto nas pessoas? E aí vem a questão da quali. Eu, eu, eu lembro que eu fiz uma reunião com cerca de 30 pessoas, uma semi-quali, em que eu apresentei os documentos para essas pessoas e falei, olha, vocês sabendo disso tudo aqui, né, qual que é a reação de vocês? E aí deixei as 30 pessoas falarem para ver qual que era a reação de cada um. E naquele público de 30 pessoas, eu tinha eleitores do Edgar, tinha indecisos, e tinha eleitores do Lemos. E quando eu percebi que alguns eleitores do Lemos falaram, não, o Lemos pô, mentiu para a gente, quando, quando o eleitor do Lemos disse que se surpreendeu com a mentira, eu falei, bom, se o eleitor dele está surpreso, a gente não só... Consegue convencer o indeciso, como a gente consegue virar a volta do próprio Lemos. E foi, de fato, o que aconteceu. Que grande sacado. Uhum. Tem história, né? Tem história. <laughs> Interessante. né o, Eu queria saber, assim, de você, o que o que um morador de Cascavel pensa sobre Toledo no sentido de desenvolvimento, cultura, infraestrutura. Qual que é a visão de Cascavel? Às vezes tem uma certa Sim. rivalidade, ao mesmo tempo nós somos cidades irmãs, uhum. né? É, às vezes se, claro que sempre vai existir a disputa para buscar mais aqui lá claro, é normal Sim. é natural e Toledo hoje infelizmente é representante político nós não temos uhum. salvou os 47 segundo tempo de o seu Esperafico para federal não temos um estadual Sim. temos um suplente é, Cascavel com 4 5 quer dizer é, nadando de braçada mas qual é a visão de Cascavel Toledo hein como o que, que se fala eu acho que já, esse, esse tempo passou, né, na minha opinião, com toda sinceridade. A gente, eu, eu cresci com essa coisa até da piada, né, da rivalidade de Cascavel e Toledo ou da disputa, né, Cascavel é melhor que Toledo, Toledo é melhor que Cascavel. porque aqui a gente tem isso lá, lá não tem. Ou... Isso. Foi sempre isso. E a gente gosta de falar muito, lá em Cascavel hoje, dessa, usar muito essa expressão da maturidade. Eu acho que ocorreu um, um amadurecimento do relacionamento entre as cidades. Eu acho que a, o, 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 o crescimento de Toledo puxa o crescimento de Cascavel e vice-versa. Acho que elas são cidades coirmãs hoje que têm uma, uma sinergia econômica de produção, inclusive. Tanto é que são é primeira e segunda melhor Pib de produção rural do do estado um dos melhores do Brasil é Cascavel e Toledo. Então assim, existe uma soma de forças, né? Aquilo que não se produz lá está produzindo aqui, aquilo que não se industrializa lá está industrializando né, aqui e vice-versa. Ah, ah, alguns os nichos de mercado como a bio Ciência e biotecnologia estão acontecendo aqui, mas muitas outras estão acontecendo em Cascavel também, que também hoje não tem aqui. Então elas se conversam existe uma convergência. E quando se discute hoje soluções macroregionais, Toledo e Cascavel têm estado à mesa juntos, sempre tomando decisões conjuntas. Né? Não existe uma. uma, uma, uh, existe uma uma rivalidade uma, uma né? rivalidade hoje existe. hoje existe converg... Acho que já mudou isso eu, eu, bastante eu tenho assim uma certa quase que convicção de que isso realmente mudou podem ter cabeças ainda dentro do meio político mais individualizadas é, individualizadas que queiram ainda é, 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 fala, é, dizer, defender essa rivalidade que não é madura, não é, não, não, não traz, traz nada traz positivo para né? ninguém. Mas a população, pô, o Cascavelense é apaixonado por Toledo, pô. Quando chega final de semana, o Cascavelense vai para Toledo passear, não é isso? Tem bastante, é, né? né? É muita Nível gente. Nível acho que, sim, mas eu acho que eu até que, eu acho que até que vem mais gente de para cá do que de Toledo para lá, assim, no meu, né, para a noite, para um lago, passar um final de semana ir nos barzinhos, conhecer, tal. Então existe hoje assim uma um prazer da convivência né, entre as cidades. Isso né? é positivo. É, né? E, além de ser positivo, acho que é algo a ser fortalecido. Eu acho que é, se, é, se tivermos ainda assim, um, avançarmos ainda nessa relação de proximidade, se começarmos a sentar para discutir mais coisas. A gente, pô, a gente encosta as duas cidades e transforma isso aqui numa. 467 é avenida, né? É, é a gente está com. 467 o... vira uma avenida da, aí, né? Nós, nós somamos, nós somamos a, a, o grande potencial produtivo do Estado do Paraná, um dos maiores celeiros do Brasil que estão é. aqui. Sozinho uma coisa, duas forças, é. né? Para brigar pra, por coisas grandes, né? Isso. Por coisas grandes, realmente é legal. O, o, Clebinho, eu não, eu não pedi para você sobre essa questão da polarização. Como é que você vê isso? Olha, eu, eu acho que esse posicionamento de toda pessoa que está mais envolvida trabalhando politicamente, é, ela a pessoa acaba tendo uma tendência aí para o centro, né? Porque sabe que, que sempre tem data para acabar. E se você for olhar os grandes cenários políticos do mundo, ele tende a, a ter políticas mais centristas, né? Para tentar essa união, que é difícil muitas vezes, né? É, claro como cidadão, como votante, você sempre vai escolher um lado. É, eu não acho saudável eu acho isso assim muito ruim para as pessoas para a família das pessoas para tu, tudo né no trabalho é, é criado um ambiente ruim é desgastante né rede social as pessoas hoje têm essa liberdade né foi dado voz para coisas boas mas também para as pessoas que não tem muito a contribuir naquele momento talvez essa pessoa está num processo de evolução lá na frente ela vai né? mas talvez aquele momento dela ela está um, com problema está descontando né isso no, levando a ira dela, né? pegando a ira dela que é um dos sentidos dela para colocar na política. Isso eu acho muito ruim. É, eu acho que a tendência do Brasil para os próximos anos é ter novas lideranças centristas. Eu acho que não surgem novas assim de extremos mais. Eu acho que tanto do lado da esquerda deve vir novos líderes mais para o centro, tanto do lado da direita deve vir mais para o centro também. É... Não, não sei onde vai parar, claro que para qualquer uma dessas lideranças crescerem a um nível exponencial, ela precisa do apoio das duas bases, né? Por exemplo, se a direita quer voltar para o poder hoje, essa pessoa vai precisar ter o apoio do Bolsonaro, né? Do, que é o candidato da, da direita hoje, mas eu acho que ela precisa conversar com o um meio. assim, Eu acho que. A decisão dos votos para a próxima está bem no meio. Mais moderado, né? Mas ele precisa dessa outra fatia daqui e essa parte também precisa dessa fatia daqui. Porque você tem a base né para estar tá tendo os discursos nas baralho no, no baralho, no bar, no futebol. Essas pessoas ali que são extremas, elas, elas fomentam muito o discurso. E a pessoa que está no centro, ela, ela se abstém. Talvez ela não encontre as pessoas certas para conversar como ela gostaria de conversar, então ela se retrai. Mas essa pessoa vota e é muita gente. Isso. É, sabe que outra confusão que às vezes o cidadão faz ou o eleitor é a diferença entre é, centro de governo e posicionamento ideológico de centro. São coisas distintas. Você tá, quando você fala assim de ideologia de centro, você não está falando, está falando de políticas públicas universais, aquelas que alcançam todas as classes, né? e que tenham a capacidade de, assim, de, o exemplo que a gente usa lá em Cascavel é esse, assim assim ó, o abrigo de ônibus interessa para quem? Para quem precisa do ônibus. O aeroporto é para a menor fatia da cidade, mas ele é importante e é para aquela fatia. O programa social que alcança a família de baixa renda, ela, ainda que o projeto tenha que ser temporário, porque você tem que buscar soluções para para ascensão daquela família ele tem que existir ao mesmo tempo que você tem que ter a política econômica do município de desenvolvimento tal. então isso é uma visão de centro em que você tem equilíbrio e consegue né, ideologicamente caminhar para o desenvolvimento de todas as frentes o centrão político partidário que existe no Brasil é um modelo de estratégia de gestão pública em que você tem um, um núcleo de é, lideranças políticas que Dirigem o Brasil para o lado que eles quiserem. Uhum. certo? Quem manda no país hoje é a direita ou a esquerda? É o, é o centro. Quem decide o Brasil hoje é o centrão. Você pode ter a maior força à esquerda ou à direita, o melhor líder a direita ou à esquerda, e saber que quem vai ganhar a eleição vai ser a esquerda ou vai ser a direita, assim como tem sido nas últimas eleições. Mas quem decide o destino desse gestor é o centro. Tem que dar o amém lá no é, meio. É né? amém. Eu lembro, eu, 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 eu trabalhei em Brasília há quatro anos, e vivenciei processos de transição em Brasília e, e tenho lembrança do impeachment, e em que às vezes um telefone decide tudo. A pergunta é, é: o centro conseguiu conversar com o governo? Não, não teve acerto com o governo. Então é o seguinte, meu amigo: é impeachment mesmo e está fora e vamos trocar e é outro que vem. Eles decidem com base. E não isso não é mentira, está aí. Todas as investigações que já aconteceram. A gente teve a, a própria Lava Jato, que a gente conheceu. Né? As pessoas confundem isso também. As pessoas são ruins de história, elas não pesquisam. A gente fala assim: o ah, que, que foi a Lava Jato? Alguém lembra o que, que foi a Lava Jato? Até porque que se dá o nome de Lava Jato, pra, da Operação Lava Jato, né? por conta da operação uhum. que a Polícia Federal fez em Brasília, num Lava Jato, num uhum. posto de uhum. gasolina, onde encontraram que lá né, os dole doleiros que eram ligados a quem? Vocês lembram? O falecido deputado Nelson Meurer, aqui de Beltrão. A primeira prisão, a primeira operação aconteceu dentro de uma estrutura envolvendo assessores do, ex, do falecido deputado Nelson Meurer. Que era de qual partido? PP, não era do PT. É o número Era do PP. Então, assim, a, o núcleo operacional da Lava Jato, da investigação toda, eram pessoas do PP, PL e outros partidos, e alguns do PT. E as pessoas esquecem que o PT era Petrolão. Petrolão, PT. PP, Lava Jato. E as pessoas esquecem disso. Então, o grande, o grande estopim da operação toda e das prisões não foi a esquerda. Foi o centro. Mas as pessoas esquecem. Mas quem decide as coisas no país hoje ainda é o centro. É, se Bolsonaro ganhou ou perdeu por algumas razões, também por uma desarticulação desse centro. Faltou por tend... habilidade. Por uma tendência, inclusive, da, da, do centro se movimentar. Porque o centro acabou fechando também com o governo, né? Com, com o governo anterior do Bolsonaro, uhum. tardiamente houve o um alinhamento e começaram a militar tardiamente, porque não deu mais tempo de reconstruir e reposicionar. Só a ao né? ponto de é, tal de, de tocar sozinho ninguém toca. Exatamente. E e aí, não tem jeito. Ficou provado ficou isso. Provado. isso né? Essa eleição ficou provada. Eu acho que é nítido para qualquer pessoa, mesmo que ela não entenda de marketing eleitoral de, de nada, é nítido para qualquer pessoa que a campanha do Bolsonaro no primeiro turno é uma. E a do segundo turno é outra. Sim. Uhum. E a, a gente não tem assim a, a real, né, a situação, mas na minha visão foi administrada por outra pessoa, uhum. por outro grupo, outras pessoas, porque foi totalmente diferente. Uhum. Aquela, o segundo turno do Bolsonaro, se ele usa aquele, aquele mesmo molde um ano antes ganhava. Sim. Não perderia base, é, talvez recuperaria voto, né? Devolveria esperança. Foi muito tarde. Uhum. O, meus amigos sempre pediam para mim. Cara, quem vai ganhar? Cara, até... A, eu no segundo turno, né? Cara, até agora a equipe não errou. Eu só não sei se vai acertar o suficiente. Sim. Não sei se vai dar tempo. Que foi o que aconteceu. Ele chegou, chegou... Eu acho que nem a esquerda esperava que ele ia chegar Sim. tão perto assim. Ele chegou... 2 milhões de votos para um Sim. país como o Brasil não é Faz muita nada, coisa nada. mas é são movimentos né faltou esses 2 milhões aqui é foi ali atrás que deixou né é, a campanha, é, a campanha foi de mãos. conciliação segundo turno né foi foi quebrar um pouco a, a o bolsonaro cisudo humanizar um pouco mais ele trazer Uh, o, o campo feminino para dentro, né, a sensibilidade para dentro do, do projeto do segundo turno, e se comunicar com pessoas que estavam re, resistentes ao cara. Pô, mas o cara não consegue conversar sem ser hostil com ninguém. Assim, ele, ele, uh, aliás, o principal cabo eleitoral, o adversário do Bolsonaro, foi ele mesmo, ao longo pois do, é, do, do, do Mas é, é aí que vem essa questão, Jefferson. É, é, já estamos quase terminando aqui. Nós vamos sair, vamos, vamos jantar isso, o Jefferson, tiver tempo, nós vamos lá no. Vamos lá no boteco do Mosquito. Opa. Vamos. Não sei se você está afim um de ir com a gente lá. Você é o nosso convidado. Vamos lá. Vamos lá. Ah, o Bolsonaro, você veja só, eu discuti isso com algumas pessoas, a gente conversa como é que é. É difícil, não é a minha especialidade, mas... Ele ganhou a eleição com esse estilo. Uhum. E ele perdeu a eleição com esse estilo. Exatamente. Como é que é isso? Né? Era o um momento. Naquele momento, a gente estava saindo daquela crise da Lava Jato das operações, da, é, da intolerância da população em relação à corrupção. A gente estava com o copo derramando, estava transbordando, assim, ninguém mais aceitava em, a, nada. Então, o discurso estava fácil. O discurso se resumiu a bandido bom é bandido morto, a putaria... Ah, é mas um ele falou assim, a, a putaria acabou, terminou, ele falava, né? E mais alguma coisa, né? Assim, ah, e a população tem que armar a população. Ele usava três ou quatro gatilhos, que eram gatilhos. Caiu na graça. Viu? E família, viu? Família, e, e vou dizer família. uma coisa: gatilho estratégico, tá? Porque aquilo não foi aleatório. Aquilo eram, eram palavras repetidas sistematicamente em todas as vezes que ele estava na frente de um celular ou de um microfone. e Mas estava alguém, muito, de forma muito inteligente, tinha exatamente o que as pessoas queriam. E resumir isso em poucas palavras, internaliza-se num discurso. E aí você repete, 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 e fala, pô, só tem uma pessoa que quer fazer o que a gente gostaria que fosse feito. É. É? Pronto. Então, não até nem foi difícil. E aí tem uma outra, um outro fator. É, vamos falar de estratégia agora de marketing para entender um pouco desse contexto. É, e aqui eu estou falando como profissional. Né? Os, uhum. os, os eleitores que me desculpem se, se não gostarem ou se discordarem. Mas inclusive aquela mesa aparentando aparentando simplicidade com um copinho de boteco, com time. camisa de time, com uma bandeira presa com, uma, presa com com, sei lá, com fita na parede, tal, era fake. Estratégia. Estratégia de imagem porque a população a, a, tinha uma outra bronca, ah, gastam milhões de reais numa campanha eleitoral. Era um outro gatilho que instigou as pessoas a falar, ah, vamos votar em alguém que defende a economia do dinheiro público, que não gasta com campanha eleitoral, tal. Mas aquela campanha foi cara igual. Ela não foi barata, porque tinha toda uma estrutura de campanha acontecendo no Brasil inteiro, com gente financiando, inclusive. Com empresas financiando, com empresários botando dinheiro. Então, assim, existe uma rede compartilhada que não contabilizou-se na campanha eleitoral. não Mas aí, lá na contabilidade oficial, lógico, gastou-se pouco com uma pequena estrutura, mas ela também aconteceu e teve custo, sim. Não existe campanha barata, principalmente no Nível do Brasil. Aí, beleza, você junta uma série de gatilhos estratégicos, você. Conta para as pessoas aqui, nesse caso, fala para as pessoas aquilo ela que ela ouvir. quer ouvir e aí você tem tal. Funcionou naquele momento. A repetição disso, com o desgaste de, às vezes, demandas que não alcançaram o objetivo, de, de propostas que não foram executíveis ou de é, uma desaceleração. Da questão, uh, da questão do emprego, ou o um, um aumento, a pessoa veio pandemia, a insatisfação em relação a como conduzir pandemia, é, faltou sensibilidade, o, faltou alguém regular o humor de como dizer as coisas, não era o, o, o que dizer, às vezes, tem decisões que estavam corretas. Mas a forma com que ela foi feita e dita é que não se comunicava com, as, com o momento que as pessoas viviam. Tinha gente morrendo dentro da casa da pessoa. Daí você, às vezes, trata a pessoa e fala assim: Ah, isso aí é só mais uma gripe. Pô, lógico, a, pô, acabou de morrer minha mãe, o meu pai, o meu irmão, e a pessoa está falando, ah, foi só. Não, eu acho que se fosse uma gripe, meu pai não teria morrido. E, e aí começa a ficar vem a dúvida e a insegurança sobre o gestor. A gente falou agora há pouco no meio do programa aí, é, sobre é. a questão só, que eu dou uma acompanhada. adendo nisso, para as pessoas que estão assistindo, isso não é opinião Lógico. de cidadão, é de marketing. marketing. marketing é. A gente está é. falando Estratégio. do marketing. O erro, é. o erro dele falar essas coisas é na visão de marketing, tá pessoal? Não vão começar, é. A... É. não tem nada pessoal com nada político Lógico. não, analisando. Mas é aí que eu ia entrar, é essa, justamente ia pegar esse gancho aqui, que a gente falou anteriormente do político você começa com ele, ele tá te ouvindo, Sim. tá ouvindo o, Be... o Clebinho, tá ouvindo o Jefferson, uhum. tal. E aí, lá no. Depois que eu ganhei a eleição, começa a ter, de repente, um comportamento meio individualizado, ou não aceitar. Uhum. Não... E aí, onde é que está esse marketing atrás? Será que ele não respeitou o marketing? Parou de. Não, eu vou tocar do meu jeito. Ele não respeitou o marketing. Você é, acha que aconteceu e isso? Ele, ele tinha uma influência, sofria uma influência muito grande dos filhos na forma de se comunicar. Muito grande. Né? os filhos eh, eles tinham um peso muito grande de como eles comunicavam com Influenciava as pessoas. o pai é, e como eles não estavam na vitrine igual o pai não tinham responsabilidades do tamanho do pai para eles era muito confortável dizer não pai eu acho que você tem que falar isso ou tem que é, defender dessa forma tem que bater mesmo ou tem que dizer assado e às vezes obviamente são três filhos né e tinha lá o seu mais influente e tal, acabavam sim induzindo ele às vezes a tomada de decisões que eram contrárias a todo o grupo, toda a equipe de governo. Né? E aí o, o próprio staff do governo acaba ficando inseguro. Né? Tanto é que a gente teve ao longo de, do mandato muitas manifestações diversas de ministros estratégicos que discordando, inclusive, do próprio posicionamento do presidente. Se desgastaram. E se desgastaram. E caíram. Né? Uhum. Alguns até caíram. Isso. Então, provavelmente ali ele não obedeceu aquilo que a gente está falando aqui. Uhum. Começou, falou sobre isso, estamos falando sobre isso. Um marco, está aqui um exemplo, de repente, o né? um marketing digital de você. Eu tenho que é, eu penso assim se eu convocar o clebinho para cuidar da minha imagem, eu tenho que aceitar o que ele vai me propor. Isso. É isso? ele está ele tá assumindo risco com isso. Ele não, o, o bom profissional inclusive ele nem aceita um projeto em que ele não possa ter não é impositivo, mas que é aquilo que a orientação não seja executada. Se eu tiver que executar o que o político acha que é o certo, não faz sentido nenhum a minha presença dentro desse projeto. Porque ele confia, eu vou ser responsabilizado pelo insucesso, caso não dê certo. Mas se ele não executa aquilo que eu oriento, não faz sentido nenhum né? eu permanecer no projeto. Porque daí eu estou seguindo a sua, a sua batuta. E, então é você que está errando, não sou eu. Você que está errando. Ah, mas foi você que colocou em prática. Sim, mas a opinião, o jeito de fazer era seu. Então, para fazer sentido, o profissional tem que ser respeitado. Mas é claro, tem que ser um bom profissional. Por que, que o Paranhos, para fechar aqui? É, depois a gente faz as considerações finais. Uhum. Por que, que o Paranhos não saiu para governador, para vice governador do Ratinho? Era, havia uma, uma, assim uma. O Paranhos em alta, Sim. nome forte. Eu, particularmente, tinha certeza que o Paranhos é o vice. Bora lá, né? Eu acredito até que ele, de fato, é, tem estado numa provável lista de. Né, é, vice-governador do estado do Paraná, ou até ó, algo, algo diferente disso. Mas é, você imagina o seguinte: um prefeito reeleito com 72% dos votos, um prefeito que estava ainda para o seu segundo, não, segundo ano do segundo mandato, no momento em que tomou-se a decisão de quem seria ou não vice-governador do estado do Paraná, que estava já batendo nos 80 e tantos por cento de aprovação na segunda administração, é, em que a população está dizendo: a gente confia em você. É, e aí, o prefeito abdica da, da escolha deles conduzir a cidade por mais quatro anos, pelo que fez no primeiro mandato, e simplesmente joga a toalha, sem, obviamente, é, considerar o vice, obviamente, assumiria a equipe, permaneceria, muito provavelmente, mas as pessoas confiaram ao Paranhos a gestão da cidade. Então, ele tem que, obviamente, em algum momento, tomar uma decisão né, madura de dizer: olha, eu agradeço né, se existe essa, essa possibilidade, mas eu vou seguir administrando Cascavel. E até porque é, ele, sendo um, um prefeito muito próximo do governador é, Ratinho Júnior, é, e até por ter sido considerado, quem sabe, um possível vice-governador, é, é, a história dele está sendo escrita. A gente está indo para o terceiro, para o quarto ano do segundo mandato, logo teremos uma nova eleição futura aí de governo pela frente. O Paraíso é um player dentro do, do, desse xadrez da política estadual, ele não é mais um. Um, um, um personagem aleatório, eu entendo que ele protagoniza dentro desse cenário e não tenho dúvida que estará pós-mandato muito próximo do governo do Estado e quem sabe até né, virar a ascensão de ser um dos nomes principais aí da sucessão do governo que vem. Então eu acho que é natural que essa decisão tenha sido assim, dessa forma. Está amadurecendo. Está amadurecendo. Vamos pensar nisso assim. É, é, analisando o que você coloca agora. Realmente, você fala, poxa, seria um tapa na cara da população, né? Colocando todas as fichas, você vai deixar a gente e não, não ficaria é, realmente legal. E ele é um cara novo, né? Novo. Oh. cara novo, tem muita coisa pela oh. frente, deve almejar muita coisa oh. pela yes. frente, seu parente. é O recadinho final, eu gostaria que você deixasse para os políticos, os que estão pensando na carreira política, querem entrar... É, com relação a esse trabalho Do marketing digital Bom, é, a gente já falou algumas coisas Eu Acho que o recado principal Marketing político e é, digital é, esse, dois. O, o marketing Esse político e eleitoral Que tem obviamente A, a, a extensão para o digital hoje Ele é indispensável né? Você não tem qualquer possibilidade Da construção de um projeto Que seja escalável né? Seja ele curto, médio Ou a longo prazo é, sem você ter esse ferramental e há o assessoramento de profissionais especializados. Né? É, a, as únicas, as únicas é, personalidades que às vezes acendem isso de forma natural são aqueles que têm um posicionamento de influência, né, ou, ou por uma até uma questão às vezes artística, né, ou de, de, de visibilidade permanente, que pela natureza da sua atividade já tem uma escalada natural e depois é uma questão de, de fechar né, ali a fórmula de como você vai chegar a uma eleição. Agora quem quer construir um projeto tem que tratar isso com profissionalismo, tá? Não é com amadorismo e, e, e aí existem né, inúmeros profissionais no mercado. Tem o um Clebinho aqui que está aí. Né? construindo uma, uma trajetória nisso, tem tantos outros colegas aí no nível de Brasil. Mas é um mercado, inclusive, é, Edil, é, que tem poucos profissionais tá especializados. É, eu estava é, pensando que é o é um mercado em ascensão. É um mercado em ascensão, a gente uma, tem uma, uma, um, um nicho novo. É né? um nicho novo, porque antes não se tratava a comunicação desse marketing com profissionalismo, tratava-se assim, com achismo. Eu acho que assim é melhor. Hoje não, a gente tra trabalha com base na ciência e poucos profissionais se especializaram nisso ao ponto de poder operar é, independente de contexto geográfico. A gente consegue fazer ajustes finos e rápidos em qualquer cenário eleitoral, qualquer perfil de cultural, regional, inclusive, né, quando a gente tem profissionais. Eu, a última campanha que fiz, eu reuni profissionais é, para uma campanha de Senado, que saíram de, de Recife. Curitiba, Florianópolis, São Paulo, Maringá, Cascavel, para concentrar numa campanha de Senado num estado de Rondônia. Então, assim, a gente mobiliza um gente do Brasil inteiro com uma expertise nisso, né, que sabem, já tem esse, essa capacidade de e resiliência e velocidade de como se entrosar para montar um projeto eleitoral, uma campanha eleitoral. Não é tão simples, né? Às é. vezes você olha e pensa... É. E o Clevinho pretende chegar onde com todo esse trabalho, hein, Clevinho? A gente tem que pensar grande, né, Edson? Tem que pensar grande. É, eu quero me especializar mais ainda esse ano. Eu vou me dedicar muito, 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 muito a estudar, a conversar, estar tá próximo de pessoas como o Jefferson, né, que tem essa vivência já. Eu estou engatinhando, né? Falar aí que foram duas campanhas é um passinho pequeno ainda. Mas eu, eu quero pagar o preço que for necessário para poder aprender o suficiente, aprender com os acertos, aprender com os erros. E eu, eu tenho, assim, uma... Uma mentalidade sobre sobre essa imagem, né? Como eu também trabalho com marketing digital de produtos digitais, né? Pré-assessoria também para empresas e empreendedores. Então eu tento usar uma estratégia similar de imagem, parecido com esse, porque você está vendendo a pessoa, uhum. né? E a venda na internet hoje em dia é, são várias coisas: é, esse topo de funil, meio de funil, a retenção, a necessidade, a promessa. Isso do marketing digital. Você começa, eu começo a olhar. Hoje eu vejo cara é, vamos tirar isso aqui, vamos colocar aqui, claro. E aí vamos pegar essas especificidades de cada, né, do, do eleitoral para poder lograr êxito. E eu quero, né, fazer mais uma campanha aí de deputado. Quem sabe um dia de governador, senado, ter essas oportunidades que o Jefferson também teve. E não, não consigo pensar a nível municipal. Assim, eu já penso mas claro quanto maior você vai querer né mas você precisa estudar mas você precisa estar próximo de profissionais e, e absorvendo conhecimento necessário para poder crescer nessa carreira eu eu gosto muito eu acho que pessoas boas têm que estar na política de várias formas eu escolhi estar assim né dar minha contribuição dessa forma porque a gente sabe também que tem pessoas tem profissionais que não têm as boas intenções e, e por dinheiro fazem qualquer coisa né então eu acho que pessoas boas têm que estar nesse processo político municipal é, estadual, federal, né? para poder começar a ser, um dia a ser maioria. Sim. Que aí eu acho que a, a mudança completa que a gente espera na sociedade, ela vem, mas a gente precisa estar tá inserido nesses... Porque se a gente não tá, pessoas talvez de má intenção, de má vontade, né? você nunca sabe o que a pessoa realmente quer com a política, ela entra e eles começam a ser maioria como foram por um bom tempo. Né? E espero chegar um dia onde o Jefferson e muitas pessoas que eu, que eu sigo aí também chegaram e contribuir com a sociedade eu acho que isso é uma contribuição que a gente dá né claro. quando você tem um Paranhos que você acredita que você fala, cara esse cara é o gestor e você pode contribuir para a imagem dele para a população ver de verdade quem é o Paranhos... é uma contribuição que você está dando isso. muito é leve, grande né, né? É, claro, quando é bom é leve de fazer exatamente então é, é isso que, que eu penso aí e bom falo para todo mundo que a pessoa quer ser uma pessoa boa quer entrar na política entre entre de alguma forma se assim, filia um partido esteja nas reuniões, se você não tá, outra pessoa vai estar tá lá e talvez essa pessoa não é tão boa quanto você, né? não tem tão bom, mas muito cuidado, né? Assim, talvez o seu pensar, isso é muito comum hoje, talvez o que você pensa mesmo de política, talvez não é isso, sabe? Talvez não é só isso. Se aprofunde um pouco mais, né? Eu, eu sei que isso são, são fases também que a pessoa precisa passar, né? É, eu quando eu entrei na política assim, eu era muito enérgico, fora, saia, cara. Sabe, tipo assim, a, a gente acaba sendo usa, usado de massa de manobra. Ah, é isso aqui que mais está falando. Então vamos pegar esse público aqui, vamos levar eles para cá. E aí esse aqui nós vamos, entendeu? Você começa a ver o xadrez na prática. Uhum. Né? Então que pessoas boas entrem na política de alguma forma e participem. Obrigado, Clebinho, da presença aí. Vamos debater mais aí. Obrigado a você, Edio. Obrigado, é né? um grande prazer. Eu quero né, felicitar aqui o, o Jefferson de estar aqui. Muito obrigado mesmo para mim. É, eu já estava falando com a Luana, né? A Luana Sega, ela é nutricionista, minha esposa, é. e ela tava falando, eu falei, pensa aquela nutricionista que você gosta, que você admira, tá do seu lado hoje aqui, é o que eu Olha penso do, do Jefferson. É, aí. Que, aí, legal. que surpresa, hein, é, é, e o Jefferson obrigado, né? veio aí, gente. Eu não paguei. O único cachê que eu posso pagar pra ele é um jantar legal. Quando eu comer uma carne <laughs> top, ele vai comer lá no. O mosquito é o que Maravilha. a gente pode fazer. Né? Vai valer a viagem, então. Valeu, vai, vai. <laughs> é, mais ou menos, no, pela carne vai valer, mas vou ficar te devendo ainda alguma coisa, porque você deu uma aula aqui, eu quero Sim. agradecer. É, como é bom você conversar com pessoas que, que tem algo a trazer, algo a agregar, e, e não é uma área que eu domino, não, nada, né? Mas a gente tem toda uma curiosidade. E, e fica aí o recado, né? Para aquelas pessoas que. Queiram se jogar aí na política, uhum. ou que atuam na política, talvez repensem: ah, perdi e tal. Repensem suas posturas, busquem se qualificar também, Isso, né? Claro. Busquem se estruturar, busquem uma orientação no marketing é, político digital. O que vocês falaram aqui hoje é muito interessante. Para mim mesmo, eu fiquei pensando: foi, poxa, é, precisa valorizar, essa, é, é uma área interessantíssima. Uhum. Muito interessante. Eu acho que hoje, se eu fosse me lançar candidato, sem. Sem algum um profissional da área de vocês aí, eu não iria de jeito nenhum, porque eu tenho certeza que eu ia ficar bem para trás. Jefferson, obrigado aqui. E nós estamos sempre à disposição. Qualquer coisa aqui que a gente puder contribuir contigo também. Quem sabe o dessa o Clebinho entra numa campanha com você também, claro, lá na senhora. frente. É, Ele entra para agregar, claro, né, para aprender alguma lá. coisa. Né, e é assim sim, que a coisa sim, funciona. Precisamos. Muito obrigado pela oportunidade vir aqui pelo convite é né, de estar com vocês aqui é, é, não é um tema que todo dia convido a gente para falar então uhum. a gente não tem muita muita vitrine e muita oportunidade também de compartilhar e tem uma coisa que eu gosto muito que é compartilhar né, é ser um speaker que a gente chama né, esse de, de levar conhecimento para as pessoas eu não boto preço no meu conhecimento quando é para é, contribuir, fazer com que as pessoas entendam, que as pessoas possam melhorar, aperfeiçoar. Acho que a gente tem que dividir o nosso conhecimento. Até porque a gente não precisa ter medo de sombra, viu, Ed? Não existe negócio de, ah, eu vou ensinar e depois o cara vai fazer o que, não. Ninguém vai fazer do jeito que eu faço. É jeito é o teu ninguém jeito. Ninguém vai fazer do jeito que o Clebinho faz, nunca ninguém vai fazer. O é que é nem churrasco, O que mesmo. você faz, né? é que cada, é um, cada um, tem o seu jeito e cada um tem o seu lugar, o seu tempo e a sua oportunidade. Então eu fico muito grato mesmo pela oportunidade e não tenha dúvida que se você chamar eu venho quantas vezes eu preciso. Vamos discutir <laughs> muita coisa boa. Falar coisa boa, né? Isso aí. E mandei um abraço para o Paranhos lá, fala ah, tem um sei. fã teu aí, o cara que admira ele mesmo a distância aqui, eu estou sempre acompanhando. Gente, é, obrigado, Marcos, nosso Marcos Birk, aí, fazendo todo o trabalho, cameraman e tudo mais, né? E a gente volta nos próximos dias aí, novo salada mista. Nós vamos trazer muita coisa bacana a partir de agora. O ano começou. O Clebinho já está numa assessoria para nós aqui, já vou revelar também, nos ajudando muito nesse chamado marketing digital. Eu vou confessar para vocês uma coisa. Eu trabalho há mais de 35 anos na comunicação. Mas eu preciso também ter alguém como o, o, o Clebinho, como o Jefferson, não, né? o Jefferson é outro que late já, eu não <risos> aguento, <risos> né? Não <laughs> aguento. Mas a, ge a gente precisa, o camarada é da comunicação precisa, tá? A gente precisa sim. Então, o novo salada mista, um novo vem aí para a semana que vem e vocês serão comunicados. Acompanhem sempre a gente aqui. Uma ótima noite a todos.